Quantas vezes você tem medo de agir porque tá dependendo da opinião de uma pessoa? Quantas vezes você acredita que necessita da aprovação de outras pessoas? Bom, se você quer ter sucesso na vida, se você quer estar em paz com você, se você quer ter uma carreira feliz, se você quer ter um relacionamento saudável, se você depender da opinião de outras pessoas, você pode ter certeza que você nunca vai conseguir isso. Porque você tem que soltar exatamente isso, a dependência da opinião alheia e agir. A ação leva a sua vida adiante, acreditar em você, acreditar que você consegue acreditar no teu ideal. Eu tenho falado muito aqui sobre prosperidade, sobre física quântica, como que você pode criar e cocriar a sua realidade. Mas se você tiver medo de agir, de entrar em ação porque depende da opinião de outras pessoas para poder agir, se tem medo de ser criticado, de ser julgado, nada vai mudar na sua vida. Isso só demonstra que você é inseguro. E se é inseguro, é porque existe um medo. Por isso que eu comecei o vídeo aqui. Haja mesmo com medo. Se liberte da opinião de outras pessoas. Acredite na sua opinião. Isso quer dizer que tudo vai dar certo? Nem sempre. Quer dizer que você vai acertar todas? Não. Mas quer dizer. Que provavelmente você vai acertar sim, boa parte, mas você vai aprender. Você vai aprender com seus erros, você vai aprender a colocar foco naquilo que você quer, e principalmente você vai aprender a dar valor a quem você é, a tua essência, e aí a tua vida começa a acontecer. Agora, enquanto você fica preso, a, a opinião dos outros, nada muda. Ou se você só passa estudando, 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 lendo, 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 lendo. Curso, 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 e nada do que você aprende, você coloca em ação, nada vai mudar. Então você tem que agir mesmo com medo, você tem que agir mesmo na dúvida. Você tem que entrar em ação. E aí sim a sua vida vai acontecer. Então, pague o preço de entrar em ação. Se errar, tá tudo certo, recomeça. E se criticarem, tá tudo certo. É apenas a opinião de outra pessoa sobre você, não é a sua opinião. Então, entre em ação a partir de hoje. Coloque em ação nos seus sonhos. Coloque em ação aquilo que você tanto quer em mudança. Comece a ser e coloque em ação. Ser e fazer para poder realizar os seus sonhos.